Olá, turma, tudo bem? Estamos começando mais uma semana de aula. Espero que nós tenhamos uma semana excelente, muito abençoada, que nós possamos continuar com a nossa rotina de maneira que consigamos, ao final dessa semana, ter atingido os nossos objetivos, né, ter realizado as atividades com capricho, com atenção, com dedicação. A gente sabe que vão surgir dúvidas ao longo desse processo, mas eu queria que vocês tivessem sempre muita calma. Imaginem que vocês estão chegando na sala de aula. Eu sempre deixava um recadinho de boa tarde, agora um recadinho de bom dia, com uma carinha sorrindo, né? E sempre já deixava assim: comecem a ler tal página, né? Pra gente não perder tempo. Deixem a caderneta, eu para casa na minha mesa. Todos os dias a gente tinha um recadinho no quadro da sala. Então, imaginem que vocês estão chegando agora para mais uma semana de aula, que eu estou recebendo vocês, e que vocês estão me dando recadinhos para eu colar no meu armário, que vocês estão me enchendo de abraço, de beijo, né? Então, nós vamos tentar criar sempre esse ambiente, imaginar, fechem os olhos, imaginem seus colegas, né? Abracem eles pelo pensamento. A gente consegue mandar assim muito, muito, muito energia positiva, muito carinho também com a força do nosso pensamento, da nossa positividade. Eu tenho dois recadinhos para dar para vocês essa semana. O primeiro recado é que a Ju, né, nossa psicóloga, ela colocou um vídeo semana passada no aplicativo da escola, um vídeo muito legal falando sobre a importância da gente manter a rotina nesse período. Então, assistam com carinho com as famílias de vocês. E tirem o maior proveito daquela mensagem que a Ju deixou lá no aplicativo da escola, tá? O segundo recado é o seguinte: a partir da próxima semana, nós teremos aulas online. E aí, com esse contato, né, a gente vai ter um contato um pouquinho mais direto com vocês. Só uma observação: nós vamos informar todos os pais, tá? Como que vai ser esse processo. Mas eu já estou adiantando para vocês que por essa possibilidade das aulas online, a partir da próxima semana, eu não fiz a correção da trilha pedagógica sobre o coronavírus. Porque como é uma trilha que tem umas atividades muito pessoais, de acordo com a maneira como vocês e as famílias estão encarando esse período, né? Tem sobre ditado popular, envolvem todas as matérias. Nós faremos isso quando nós começarmos as nossas aulas online, tá bom? E o último recado é o seguinte, né? Não é, eu falei que eram dois, mas eram três recados. E o último recado é assim: nós já enviamos também o período que nós teremos férias. E aí, férias é um período para a gente poder descansar, para a gente poder relaxar, para a gente poder tentar, né, nesse período, no meio desse isolamento, mas tentar curtir um pouco, né? Assistir o meu filme predileto, jogar o videogame, quem os pais deixam, né? Mexendo no tablet, no computador. Então, as férias vão começar dia 18 de maio. Se nós deixarmos as atividades que já foram passadas até agora acumularem, quando chegar lá no período de férias, eu vou estar fazendo atividade ainda. Então, qual que é a minha dica para vocês? Façam todas as atividades que eu dei durante a semana, tá? Eu faço um planejamento, um roteiro, de acordo com a capacidade que eu sei que vocês têm de realizar, tá bom? Trouxe aqui para vocês verem a minha máscara super fashion, porque vocês já sabem que agora, quando nós sairmos de casa, quando vocês tiverem que sair por algum motivo, extremamente importante, né? Utilizar a máscara, né? Protege vocês, não só vocês, mas como a família de vocês, porque também depois que tiverem feito o que era necessário na rua, vão ter que retornar para as casas, né? Então, eu trouxe uma máscara em homenagem a vocês, porque eu sei que vocês amam esses docinhos que estão aqui. Então, toda vez que sair, saiam de máscara. Não se esqueçam disso, tá? Um grande beijo para vocês, uma excelente semana. Nós vamos conseguir juntos vencer esse período, eu tenho fé nisso, tá? Um beijo!